pessoal, eu sou o Black Panther e hoje irei trazer um novo conteúdo aqui para o canal. Hoje irei reagir a um vídeo de Larry vs Rubix da batalha Urbanext 2022. Mas antes, se inscreva no canal se você não for inscrito, ative as notificações e compartilhe. Bora pro vídeo. Eu só queria fazer um comentário sobre Rubix, que é impressionante como ele tem evoluído a cada batalha, a cada apresentação de dança que ele tem feito. Eu acompanho ele desde quando ele era mais novo. Eu não sei quantos anos ele tem mais ou menos, mas eu acho que eu sou um pouco mais velho que ele. E é impressionante ver essa evolução dele através da dança, né? E ele também tem os melhores mentores do mundo, né? Que são o Letwins. Isso é impressionante que... Nossa, isso ajudou muito ele a ter seu próprio estilo de dança, a ter a experiência, né, que hoje ele tem. É muito impressionante mesmo. Batalha ótima. Eu queria destacar alguns pontos aqui sobre os dois dançarinos aqui. Larry e Rubix fizeram uma batalha ótima, mas deu pra ver claramente ali quem foi o que se sobressaiu, quem conseguiu realmente levar a vitória, que no caso foi o Larry. Rubix ali fez movimentos muito bons, musicalidade está em dia, conseguiu captar ali cada batida ali, cada movimento dele se encaixou com as batidas da música. E meio que o nível do Rubix é um nível muito alto, mas dá pra ver que o Larry, apesar de muito tempo já dançando, muitos anos, né, que ele já tá aí no mundo da dança, né, ele tem uma experiência, consegue ali ter a musicalidade, mesmo nunca ouvindo a música, ele consegue captar cada batida. E deu pra ver claramente ali que ele se sobressaiu na batalha. E esse foi o vídeo. Deixe nos comentários a sua opinião sobre essa batalha. Espero que gostaram. Se inscreva no canal, ative as notificações e compartilhe. Muito obrigado.